Cachorro grande, hein? Mesma coisa, bro. Tá vendo lá? Ó. Entrou. Entrou e escapou. Danada, vem que vem. Ó, tá ficando até aqui, rapaz. Pegou, mano. Hã? Falinha? Não, porque vai dar uma beira com o pau. Ah. Ó, agora tá aqui de novo, ó. Ó, tá de rosinha. Tá? Nossa, mas só escapou, olha aí. Só escapou, olha, cara. Isso não chama mais não sei agora. Até o tempo tá esquisito hoje. Ó, senhor. Nossa, o tamanho da casa do ano. Falar. Hein? Ah! Carai, velho. Não entra. Sei lá. Que é só usar um brabo, nem de óculos eu tô vendo. Só mandar a superfície lá, Doran. Toda hora é um ataque. Toda hora. Boa tá a cara, Doran. Nossa, atacou aqui, Doran. Ó, falei que atacou aqui. Ó, ferrou. O que você pegou? Sei não. Só tá bicudo, não. Ó, Doran também pegou. Dublê de. Que isso? Ó, jacundá, Doran. Você nunca pegou um jacundá. Ó, tutunaré, papai, tutunaré. Jacundá. Jacundaré, Thiago? Aham. Aí você não cansar, rasga a boca. Oh, tá. Assim, eu acho muito bonito esse peixe, mas agora você tá devendo, não sabia? Devendo o quê?
Um peixe. Não, olha a garateia. Não, agora saltou, tava as três presas. Uma superfície também, já pega dessa porta. Vai não, ué. Ué, tem esse cão agora. Vamos enfiar o guia na puta canoa. Ó. Ó, o bicho é veaca, hein? Brola, bate um retrato aí. Gostei da cor desse tucunaré. Não é nenenzinho, mas eu gostei. Que é isso, doido? Ah, não. É complicado. Você pega ela ali. Oh. Na hora que eu ia chegar pra frente. É boa, hein? É boa. É boa. Ficou pro pau, não pode ir pro pau não, hein? Boa não, hein? Boa não, boa. Não, vai pro pau não. Sai do palco. Sai do palco. Boa ela, hein? Tá vindo. Boa, Aruanã. Boa. Gigantesco. Olha o tamanho dessa aruanã. Boa demais, demais. Olha, oh, pegou. Pegou. Ficou na área. Uhul! Que não brinca em serviço. Que não brinca. Nossa senhora. Subir até mais fácil. Agora pra descer. Maré zumbão. Que maré zumbão. Oh, peguei o tucunaré gigante. Aham. Vai aqui, só toma a linha. Nossa senhora, tá só numa garateia. Ô senhor, eu consigo tirar isso, por favor.
O outro tá do lado dele. Não! Taca então aí! É, o difícil é isso, pegou por baixo, vai tá. De boa, vai de boa. É, eu tô deixando, tô forçando não. Tem dois cantos, não. Tem, ué. Não desce lá embaixo não, por favor. Só deixa o Leonan pegar. Esse tá... Não, ou então, joga daqui, ué. Cai eles num copo pra lá. Pega esse aqui. Sabe na hora que eu peguei dois, o outro, eu fiquei caladinho. Hã? Valeu? O outro, só que não era grande assim não. Os dois maiores que esse aí, foi lá. Eu vi. Parei lá, Robin. Joga a isca lá, Robin. Sofona. Sofona. Que é esse? Ali, joga lá, botar lá, ó. Desce aí não, desce aí não, Brolo. Desce aí não, Brolo. Ele tá pegando aqui, ó. Na hora que chega a pedra, eles pegam. O rasinho, teve um rasinho. Vai lá, Leonardo, por favor. Peraí. Peraí, deixa eu. É grandão, não. Azulão, né? É, mãe. Eu não peguei desse tamanho até agora. Uhul! Olha, em dois telão. Chupa! Sai daí, ô. Será que seu celular aí? Tá batendo um retrato. Se você tirar, você escolheu logo. Vai ficar bagunça pegando sua mão, não. Não, não vai tirar. Não.